Bom, galera, vamos lá. Chevrolet S10 com barulho, tá? O motor tá girando e tá fazendo um certo roncado, tá? Qual que é o primeiro passo? Primeiro passo, a gente tira aquela correia de acessório, tá? Que toca aí a bomba do hidráulico, o rolamento de apoio, o rolamento do tensionador, tá? Alternador falei, e alternador, tá? Tira ela fora, aí você já elimina todos esses rolamentos e funciona o carro. Funcionou o carro sem ela, continuou com barulho de enrolamento, né? Aquele raspando, como se estivesse raspando em alguma coisa. Aí não tem mais para onde correr, tá? Que nem eu falei, ó, tira a correia de acessório, tá? Que aí você já elimina aqui o tensor, o rolamentinho, tá ok. Você vem aqui na bomba do hidráulico, ok, tá? Rolamento do alternador, ok. Compressor do ar-condicionado também, ok. E rolamento de apoio, ok. Então, você funcionou o carro. Continuou o barulho. Então, resta o quê? Tensor da correia dentada e correia dentada. Só que essa correia dentada a gente já fez a troca dela, correia e tensor. A gente fez a substituição do kit completo, tá? Na época, a gente até ofereceu aí para o cliente para trocar a bomba d'água, que pode ser o vilão aqui, tá? A gente vai desmontar para confirmar direitinho. Ele não quis trocar a bomba d'água, trocou só a correia e tudo indica que agora sim vai ser a bomba d'água. Como eu falei, o motor funciona sem a correia de fora, então só resta aqui tensor e bomba d'água. Como eu falei, tensor é novo com correia, então só vai restar aí bomba d'água. Então, galera, é muito importante, sempre que trocar correia dentada, fazer a troca também da bomba d'água. Na maioria dos carros aí, a bomba d'água ela é tocada pela própria correia dentada. Então é o seguinte, não adianta trocar a correia dentada de forma preventiva, com medo dela quebrar, e não fazer a troca da bomba d'água, sendo que se o rolamento trancar, vai quebrar a correia do mesmo jeito, tá? Então eu vou desmontar aqui agora para a gente confirmar direitinho se vai ser bomba d'água ou não, tá? Tem até aqui a troca, não, mas essa aqui é antiga, a gente trocou, tá mais recente, que a gente fez, que foi em 2021, né? Então tá mais recente. A etiquetinha ali é antiga, tá? Vamos montar aqui agora, tirar a correia fora, né? Pra gente ver se realmente é bomba d'água ou se é outra coisa, tá? Vamos desmontar aqui agora, já eu volto com vocês aí. Bom, galera, voltando aqui na S10, ó. Aqui a gente confirma, né? O que a gente já acreditava que seria, né? Que é a bomba d'água. Observa aqui, o compressor armou ali. O rapaz desarmou ali. Ó, observa o barulho da bomba d'água. Ó. Tá vendo o barulho, ó? Então, galera, não adianta correia ser nova, tá? E a bomba d'água você não substituir, sendo que ela é tocada pela correia dentada. Então, se ela travar, vai dar ruim. Não adianta ser nova, vai romper do mesmo jeito, tá bom? Então fica a dica pra galera, né? Que tem carro aí com a bomba d'água tocada por correia dentada. Sempre que trocar a correia dentada, troca também a bomba d'água, tá bom? Agora a gente vai partir para outro carro. Vamos lá? Bom, galera, e partindo agora pro Fox para fazer o quê? A troca do batedor, né, do amortecedor, tá? Para quem não sabe, a vida do amortecedor, a saúde do amortecedor depende muito desse batedor. Por quê? Porque quando você passa num buraco, né, na ondulação, para não dar fim de curso, né, para o amortecedor a ponta não bater lá no fundo, tá? Para evitar estourar. Então depende dessa peça aqui, que ele evita, né, dar o fim de curso, tá? Deixando bater seco lá no fundo, com isso vir estourar o amortecedor. Então, se você tem um carro, fica atento, fica ligado no batedor, tá? A vida útil do amortecedor depende aí muito do batedor. Por isso que o nome dele fala batedor, ele que segura o tranco, ele que pega a pancada, né? A gente vai aproveitar, vamos trocar dos dois lados, né? Lado esquerdo, lado direito. E aproveitando o gancho aqui, trocar também correia dentada da marca Daico, tá bom? Marcazinha aí original, que sai em várias linhas de montagem, essa marca de correia. Correia e tensor para deixar aí show de bola, tá? O dono descuidou um pouco aqui, né? Passou 4 anos aí, porque tem a quilometragem, caso você não saiba, tem a quilometragem, né? Mas tem também a validade da correia. Esse aqui tava com 4 anos, né?
Então, é muito tempo com a correia dentada. Então, de forma preventiva, antecipa, tá, essa validade para você ficar aí 100% garantido e evitar dor de cabeça e evitar futuros gastos. Tá bom, galera? E esse é nosso vídeo de hoje para te manter atualizado no que rola no oficina.